pessoal, seja muito bem-vindo ao canal Lendo Querendo. E hoje então, tá certo? Mais um vídeo para o mês de Halloween. Hoje iremos conversar sobre a primeira parte desse livrozinho aqui, ok? O Medo Imortal, que é um livro ali que reúne, né, contos com esse teor mais sobrenatural, mais de horror, terror, tá certo? Uma coisa mais gótica da nossa literatura brasileira. Então, sim, só temos autores brasileiros aqui, e especialmente, tá bom? Autores da Academia Sobrenatural Brasileira de Letras, tá? Esse livro aqui eu ganhei da Mariana, tem vídeo aqui no canal agradecendo e também mostrando para vocês a edição. Eu vou deixar o link lá embaixo na descrição do vídeo para vocês darem uma conferida. Vamos lá, tem muitas partes nesse livro. Eu só li a primeira e estou ali começando a segunda parte, que é a do Álvares de Azevedo, de um livro que eu já li, por sinal, tem a minha releitura. Nessa primeira parte hoje, tá bom? Iremos começar a ler sobre os contos do Machado de Assis. Reuniram aqui, na verdade, seis contos do autor, tá? A Igreja do Diabo, que já tem vídeo aqui no canal, A Vida Eterna, que não tem vídeo, Um Esqueleto Sem Olhos, A Causa Secreta e Pai contra a Mãe. Aqui no canal você tem vários vídeos ali sobre vários contos do Machado de Assis. Então, assim, desses contos aqui, desses seis contos aqui, temos vídeo para A Igreja do Diabo, eu vou deixar o link lá embaixo na descrição do vídeo. Temos vídeo também para A Causa Secreta e também temos vídeo, creio eu, para O Pai contra a Mãe do Machado de Assis também. Então os links vão estar lá embaixo, ou seja, três contos, né? A metade que eu não conhecia. E eu me surpreendi. Eu diria até que esses cinco contos que estão aqui talvez sejam os meus mais prediletos do Machado de Assis mesmo. Porque são contos muito bons, tá, gente? São assim, quando você começa a ler, você não quer terminar até, entendeu? Não quer parar de ler até saber o que vai acontecer ali com os personagens, tá bom? A escolha é do autor e tudo mais. Bom, agora sobre a edição, sobre a escolha aqui, tá? Que a Darkside fez dessa ediçãozinha aqui, temos aqui uma introdução da Darkside, falando um pouquinho a ideia, né? Os autores. Então, assim, a Darkside já começa ali a falar sobre as histórias que estavam ali circulando no século XIX, sabe? Essas histórias mais góticas. Então ele vai citando ali a Guerra dos Mundos, né, bom? Do H.G. Wells, a qual eu conheço somente o filme. Mas ele vai comentando vários autores que voltaram a sua literatura para esse gênero mais gótico. Aqui no Brasil não foi dessa forma, foi de uma forma bem diferente, inclusive. Então, assim, ele cita a Mary Shelley com seu Frankenstein. Ele vai citando aqui o Jules Verne, né? Bom, vários livros de ficção científica também vai sendo citados aqui. E o interessante é que quando chega no nosso país, tá certo? Vai começar aqui a falar sobre a ideia da academia, né? Por que academia? Da onde veio essa academia? E vai falar o seguinte aqui, ó. E bem mais para o sul, aqui no Brasil, no marcante ano de 1897, o que estaria acontecendo em termos literários durante esse período. E aqui vai ser citado, ó. Nada menos do que a fundação da Academia Brasileira de Letras, instituição cultural inspirada no modelo existente na França, desde 1635, que passaria a reunir os 40 maiores escritores intelectuais do país, com a missão de preservar o idioma e a memória cultural brasileira. Machado de Assis, enfim, ele nasceu em 1839, morreu em 1908, até hoje considerado o melhor e mais importante de nossos escritores, encabeçava o movimento pela criação da entidade. Então, Machado de Assis teve uma importância muito grande aí na criação dessa academia, não é? E ele representa ali muito, né, nessa academia, assim, sabe? Ele é tipo assim, um mestre, né, e tudo mais, né? Bom. Agora, sobre essa questão dos gêneros mesmos góticos, vai ser co comentado ali o seguinte, porque se perdeu muito desse gênero aqui no nosso país, ó. As consequências desta caça às bruxas, as tradições estrangeiras e a imaginação devem ser bem claras. Ó, houve um abandono e um esquecimento proposital de boa parte de nossa literatura, né? Se você for ver nessa época, não tem lá grandes contos de horror, de terror, né? Gótico mesmo. Não tem, tá certo? Mas então se perdeu muito boa parte
desse tipo de gênero na nossa literatura. Aí vai falar o seguinte: com um novo paradigma reforçado nos currículos escolares, adotados nas pesquisas de pós-graduação das universidades, incentivado por meio de bolsas de estudo e de premiações, além de artigos na imprensa, o modelo se afirmou ao longo do século passado, a tal ponto que, para boa parte, se não a maioria dos brasileiros, a literatura nacional de qualidade jamais produziu algo que não fosse identificado com o realismo e com o naturalismo. Ou seja, o nosso país não focou, né? A nossa literatura não focou tanto assim, no que estava em alta ali no exterior, nesse gênero gótico, horror e terror e tudo mais, né? Vai ser comentado aqui também na introdução da Dark Side, além dessa evolução da literatura nesse gênero, as escolhas desses autores aqui. Vai ser comentado uma delas aqui, que é a Júlia Lopes de Almeida, né? Que ficou, né, de fora da academia na época, né? Teve toda a questão do machismo, né? Não podia, pelo fato dela ser mulher naquela época, tá? Somente os homens ali podiam, né, ser membros, assim que falam, da academia. Não era permitido às mulheres ser membros. Aí isso hoje em dia mudou, né, bastante, devido, vai ser citada aqui também a Raquel de Queiroz, tá? Que também tem uma contribuição imensa na nossa literatura. Então, falando só sobre a Júlia Lopes de Almeida, vai ser comentado o seguinte: seu nome não consta em nenhuma relação de membros da Academia Brasileira de Letras por uma razão simples. Apesar de ter sido uma das intelectuais que mais se mobilizaram no período, participando de várias reuniões para a fundação da entidade, ela acabou vetada da última hora. Aqui vai ser dada a explicação e tudo mais, né? É tão certo que as obras dessa autora eu não conhecia. Só fui conhecer mesmo devido ao vestibular cobrar ali a falência, né, da autora e tudo mais. Então, teve um ano aí, a fala ficou bem no auge devido a, né, ter pegado essa obra dela restaurada, entre muitas aspas, né? Bom, então vamos aqui ao primeiro, certo? Que é o Machado de Assis. Fez bem em colocar ele. O Machado figura ali entre os meus autores prediletos da nossa literatura. Acho que, eu diria que até mais do que o Guimarães Rosa, tá? Eu gosto muito do Guimarães Rosa, mas Machado de Assis, tem jeito, tá? Então, assim, nesse livro aqui, vai ser comentado aqui a cada partezinha, tá? Você tem ali uma descrição sobre os autores. Então, quando antes de começar os contos, apresenta-nos a gente esses autores. Então, primeiro aqui é Machado, vai ser ali comentado sobre ele, né? Ele foi conhecido ali como o Bruxo do Cosme Velho, né? Enfim, vai ser dado aqui várias coisas, essa questão do horror na literatura do Machado. E coisinhas bem breves. Aí o primeiro conto é A Igreja do Diabo. Como eu não vou me alongar muito nesse conto, porque eu já comentei aqui com vocês ele, ainda é bom mais, né? Enfim, aqui no canal. A Igreja do Diabo, ele vai contar pra gente a história desse do diabo, né? Que resolve ali fundar a igreja na terra. Então, antes dele fundar ali a sua igreja, ele vai ter um papo ali, uma conversa com Deus. Então ele vai para o céu, né? Ele vai ser barrado na entrada ali do céu, porque não permite que ele entre, tá bom? E ele conversa ali com Deus sobre a sua ideia, e ele planeja abrir a igreja ali do diabo na terra. Comentando isso, ele conversa ali sobre essa sua ideia, só que aí ele vai citando que ele vai se frustrar muito, né? O diabo não vai gostar tanto dessa ideia. O diabo não tá aí, nem aí, não liga e acaba fundando mesmo. Essa sua ideia, ele vai até o fim com ela. Só que aí vai ter uma anja ali, né? Uma mulher que entrou no céu e que Deus começa a contar a história dela, né? Ela acabou deixando de se salvar em um naufrágio, algo do tipo, para salvar um casal ali que estava afundando. Então ela dá a sua vida por eles, e por isso que ela entra no céu. E aí o diabo começa a questionar o porquê que ela faz isso e tudo mais. É um conto bem irônico. O diabo vai para a terra, funda a sua igreja, e assim tudo na igreja do diabo vai ser permitido. Então, desde a inveja, que digamos assim, para ele é muito, a inveja é o que dá ânimo às pessoas. Então, assim, ele vai comentar aqui trocentas coisas. A vaidade, a luxúria mesmo, a preguiça. Então, todos os sete capitais vão ser permitidos na igreja do diabo. E aí, tá certo? Eu não sei se eu conto final ou não, eu quero contar, tá? Eu vou contar, tá bom? Então, se você não quer saber spoiler, pule aí segundos. O que vai acabar acontecendo é que, com o tempo, o diabo vai perceber que as pessoas não estão ficando tão fiéis aos seus preceitos, né? Aos seus conceitos, me desculpe.
E então, por exemplo, ele vai encontrar um ladrão que não quer mais roubar e que ele vai ter ali, ele vai se confessar com o padre. E aí o padre vai, né, e tudo mais. Então o diabo vai percebendo isso, ele vai perceber ali alguns gestos de bondades para com os outros. E com isso, né, ele percebe que o seu plano não deu tão certo assim. Né? Então ele vai voltar ali a conversar com Deus novamente. Ele vai para o céu e vai ter essa conversa com Deus que vai ser definitiva. E aí Deus vai dizer para ele o seguinte: que queres tu, meu pobre diabo? As capas de algodão têm agora franjas de seda, como as de veludo tiveram franjas de algodão. Que queres tu? É a eterna contradição humana. E aí acaba o conto, né? Com essa conversa, com esse diálogozinho ali de Deus. Esse conto aqui é espetacular, é um dos melhores assim, do Machado. Tem um filme aqui no nosso país que é horroroso sobre esse filme. Assim, acho que é um dos piores filmes que eu já vi na minha vida, tá? É A Comédia Divina, sabe? É um filme terrível. Tem aquela atriz também de meia tigela, que é a Mônica Iozzi, tá? Assim, é um espetáculo de horror aquele filme, tá? Um dos piores filmes que eu já vi na minha vida. Ah, e não é um filme maravilhoso, não. Mas, como pra te dizer, quem não assistiu, não assista, tá certo? Essa é a minha dica. Bom, é isso aí, esse é o conto. Já tem vídeo aqui no canal, como eu comentei. O outro conto se chama A Vida Eterna. Esse conto aqui é espetacular. Esse conto aqui ele é de 1870, tá? Deixa eu ver se tem alguma informação aqui que. Bom, acho que não, acho que é só isso mesmo. Bom, o ano é de 1870 e esse conto aqui, na verdade, eu diria que ele até destoa dos contos de Machado. Bom, eu vou tentar contar a história para vocês, tá? Então nós temos ali esse homem na casa desse seu amigo. E lembrando que eu não vou lembrar os nomes dos personagens não, tá, gente? E aí, nessa noite, o seu amigo acaba dormindo ali no sofá, totalmente estirado ali, dormindo. E aí chega um homem esquisito, bem idoso, sabe, um senhor ali, que com uma arma, tá certo? Que ameaça matar ele se caso ele não case com a filha dele. Então, assim, ele precisa casar com a filha desse senhor, entendeu? Se caso ele não case, ele vai levar um tiro ali no mesmo momento. E aí o cara começa a ficar preocupado. Eita, poxa, o que eu faço agora? Eu não posso acordar o meu amigo para me ajudar numa situação dessa, porque o cara tá com a arma ali apontando para mim. Então eu preciso tomar uma decisão rápido. E é isso que acaba acontecendo. O amigo diz assim pra ele: ó, tudo bem, tá certo, eu vou casar com a sua filha e tudo mais. Só que tem um problema. Ele avisa para ele o seguinte: ó, eu tenho mais de 70, 60 anos de idade, né? A sua filha tem o quê? 20 e poucos anos de idade? Então, assim, seria um insulto para ela, né? Não importa, o velho não tá nem aí, o pai quer que ele case com ela. Ele aceita, então ele precisa ir ali rápido para esse casamento. É tipo assim, casar agora, entendeu? Então ele vai para esse casamento, não dá tempo de avisar o seu amigo, porque o senhor não quer, mas de última hora ali, o amigo dele entra ali, acaba ficando até um pouco enraivado. Poxa, por que você não me chamou para o seu casamento? Por que você não disse que ia ter um casamento? Então, assim, o cara completamente constrangido e acaba ali se casando com a moça, né? E aí eles estão ali no quarto discutindo. A moça, antes de casar, ela fica toda alegre, entendeu? Até parece que seria o sonho dela, mas quando eles estão no quarto, ela acaba confessando para ele que, na verdade, ele vai morrer, entendeu? Ele tem poucas horas de vida, porque isso é um plano, um tanto que até de um culto do seu pai. Que acaba matando sempre os maridos do casamento dela como uma forma de rejuvenescer, sabe? Como uma forma de permanecer com mais vida na terra. E aí o cara fica totalmente preocupado. E como o cara não tem força para lutar, porque ele já tem ali os seus 70 anos de idade, então ele não tem força, então ele começa a ficar preocupado: o que eu faço, o que eu faço? Até que ele, né, consegue escapar, entre aspas, ali de uma forma inusitada. Mas não é escapar, porque as circunstâncias estavam a favor dele, não. É spoiler, tá? Mas se você não quer spoiler, sai do filme. Ele vai ac acabar acordando ali do nada e vai perceber que era tudo um sonho, entende? É um conto maravilhoso, essa vida eterna.
Então, assim, esse é um conto onde os personagens estão muito bem no lugar deles, sabe? E vai acontecendo as coisas conforme o tempo vai passando. E nós, leitores, vamos sendo enganados aqui na história. Porque a gente realmente pensa que aquilo estava acontecendo, mas a gente não imaginava que ia ser um sonho. E acaba sendo um sonho, ele tá ali, o seu amigo acaba acordando ele, acaba vendo ele de uma forma esquisita, sabe? Tipo, o que aconteceu? É bem assim, bem estranho esse conto, mas é bem bacana. Deixa eu ver aqui, eu acho que eu acabei anotando. Não, acabei anotando nada não. Deixa eu ver se tem outro conto. Pronto. Próximo conto aqui, queríamos comentar, se chama Um Esqueleto. Gente, e esse conto aqui, se o outro conto foi mais assim, assustador, tá certo? Esse aqui então é assim, terrivelmente assustador. Um Esqueleto. Tá vendo? Esse conto aqui, ele foi publicado ali em 1875. E é um conto maravilhoso, dentre os melhores contos que eu já li do Machado de Assis. Aliás, todos aqui, tá fácil. Porque esse conto aqui vai contar a história desse homem que se chama Alberto, que, né, tem ali um amigo que se chama Doutor Belém. Esse Doutor Belém ali tem mais de 60 anos. Na verdade, ele está ali contando para os seus amigos ou numa conferência ali que aprendeu alemão com esse Doutor Belém. E aí o povo fica curioso para saber sobre esse Doutor Belém. E na verdade, o Machado de Assis, em algum momento aqui, fala que esse Doutor Belém nunca existiu, entre aspas, sabe? Uma coisa assim meio esquisita. Mas, olha, não conheceram o Doutor Belém? Perguntou ele. Aí ele fala, não, responderam todos ali. Era um homem extremamente singular. No tempo em que me ensinou alemão, usava de uma grande casaca que já chegava quase aos tornozelos e trazia na cabeça um chapéu de chile de abas extremamente largas. E aí ele vai conversar sobre essa personalidade desse Doutor Belém. Então, assim, ele era amigo dele, ele tinha um esqueleto em casa, convida esse amigo para conhecer esse esqueleto, e aí descobre que esse esqueleto era da esposa dele, que ele. E aí, isso só vai ser revelado pra gente mais pra frente na história. Então, assim, eles estão numa moça ali, né? O Doutor Belém vai casar com essa mocinha ali de 20 e poucos anos de idade. Que tem outro pretendente ali, um doutor Soares, que quer casar com ela também. Então ele acaba disputando ali o doutor Belém e o doutor Soares por essa garota, que se chama Marcelina. E eles acabam se casando, doutor Belém com Marcelina. E o Alberto, tá bom, vai fazendo essas visitas constantes ali na casa desse cara e ele vai ficando cada vez mais assim, sem vontade de ir por causa do esqueleto. Ele acaba notando essa personalidade estranha dele manter um esqueleto ali no, na mesa, sabe? Na cadeira da mesa, entende? Só que chega um momento aqui que assim, é um dos momentos mais tensos da literatura do Machado de Assis, assim, nos seus contos, tá? Por quê? Porque eles estão ali almoçando. E aí. O Dr. Belém vai contar pra gente a história desse esqueleto, né? Que é a esposa dele, que ele acabou matando ela por causa desse ciúmes. Então, assim, ele estava pensando que a sua esposa estava traindo ele. E não era verdade. Então, isso só foi se confirmar mais tarde. Não era verdade. Ele vai acabar matando essa mulher. Ele vai viver com essa culpa eterna durante a sua vida inteira. E ele vai pegar esse esqueleto, vai conseguir o esqueleto da esposa. Isso não vai ser contado pra gente, mas ele vai conseguir o esqueleto dela e vai ficar com ele ali pra sempre. Então, assim, ele almoça com o esqueleto da mulher, ele beija o esqueleto da mulher, sabe? É uma coisa bizarra. E assim, acho que eu não deveria contar mais nada aqui, senão eu vou estragar o conto, mas leiam, porque tem outros muitos detalhes aqui, vários diálogos, sabe? Que vocês precisam ler para entender aqui a história. E tem uma outra interpretação. Porque assim. Vai chegar um momento em que esse Doutor Belém vai estranhar ali a relação entre a Marcelina e o Alberto, o seu amigo. E eles vão e o doutor Belém vai viajar para longe, aí depois os amigos vão reencontrar ele. Quando os reencontram ele junto com Marcelina, né, o Alberto e Marcelina e a sua tia também. O doutor Belém quer se matar, quer se suicidar e diz que já sabe que Marcelina e o seu amigo, né, o Alberto, estão se amando. Então vai se matar para que eles vivam felizes para sempre. Vai ser uma forma dele pagar o que ele fez com a sua outra esposa, né, a qual ele matou por ciúmes. E assim, é um conto bem estranho no final e tudo mais, mas você vai acabar entendendo.
E é um conto maravilhoso, porque assim, para pensar numa situação dessa, né? E o estranho desse conto é que no final eles estão ali, ele tá ali, né? Totalmente com o esqueleto aqui, enfim, agarrado ao esqueleto, e aí do nada o amigo e a esposa dele chegam, sabe? E aí ele fala uma coisa assim, que chega a ser até triste, né? Que chega até a ser triste. Ele fala que a única mulher que o amou foi, né, a sua outra esposa que ele matou. E ele fala isso em frente ali à Marcelina, né, a qual ele casou. É um conto bem melancólico, é um conto que eu, pelo menos, não consegui sentir pena desse Dr. Belém. Na verdade, eu queria que ele se lascasse mesmo. Né, ó, enfim. Eu até marquei algumas coisas aqui pra ler, mas não vou ler porque. É contando mesmo essa história do seu crime, né? Da sua esposa, tudo mais. É um conto bem bacana, mas você começa a ler, você não quer parar. Próximo conto aqui, deixa eu ver se é esse mesmo, para não falar besteira, é esse mesmo. É um conto que se chama Sem Olhos. Conto publicado ali em 1876. E é outro conto maravilhoso, mas esse é aquele tipo de conto que eu adoro, porque tem sempre um louco aqui na história do Machado. Aliás, tem sempre personagens loucos nas histórias do Machado, né? Não sei se vocês já repararam. Vai ter um aqui, na verdade, que é bem louco. Então, assim, eles estão ali conversando, sabe? Numa roda de amigos, sabe? Parece bem um clima ali do A Outra Volta do Parafuso, sabe? Parece muito isso, esse conto. Porque eles estão conversando ali entre amigos, sobre fantasmas, sobre seres sobrenaturais, se eles acreditam, se eles têm alguma experiência para contar. E aí esse desembargador Cruz, tá bom? Ele tem uma história ali, ele acredita. Ele é, digamos que assim, o único que acredita ali em uma história de fantasma ou de uma história sobrenatural. Ele é o único e ele quer contar ali para os outros. Ele vai contar. Na verdade, ele vai fazer até um sacrifício para contar essa história. Então, quando ele começa a contar essa história, o povo começa a ficar todo mundo ali, assim, ansioso para saber o final, o desfecho e tudo mais. E aí ele vai começar a contar sobre. Ele vivia lá muito tempo atrás em um apartamento. Nesse apartamento vivia um louquinho ali. É um louquinho que um dia, que nunca conversou com ele, durante 3 meses, esse louquinho chega na casa dele pedindo uma informação ali sobre. Eu até anotei, mas não tá aparecendo aqui. Sobre a Bíblia, né? Enfim, um parágrafo da Bíblia. E aí ele vai tirar ali essa dúvida dele. E é até estranho, porque assim, durante 3 meses, sem conversar com ele, ele aparece para tirar uma dúvida de um parágrafo de uma Bíblia que ele não tá entendendo direito o que é aquilo. E assim, gente, esse é um conto extremamente perturbador, porque como ele ali acaba tirando ali a dúvida da Bíblia e tudo mais, vai chegar um momento ali em que o personagem volta para casa, né, e tudo mais, aí eles vão virar amigos aqui aos poucos na história, esse desembargador e esse louquinho. E o que vai acontecer é que esse louquinho, ele vai ficando cada vez mais doente, ele vai se apossar ali de uma doença, né? Ele vai ficar com uma doença na época que matava qualquer um mesmo. Então ele vai ficando cada vez mais pálido, cada vez mais doente, e aí o seu amigo vai ali para conversar com ele, vai na casa dele para conversar com ele, na casa não, né? No andar do apartamento ali para conversar com ele. E chega uma noite ali a qual esse louquinho está muito doente mesmo, então esse seu amigo, o desembargador, fica ali para conversar com ele, para dormir com ele ali. Então, enquanto ele está dormindo, ele está lá dormindo também. Pode acontecer alguma coisa, ele está ali para ajudar, né? E aí, esse louquinho vai dizer para ele que tem uma história para contar para ele. Uma história que aconteceu com ele. E aí, o louquinho começa a contar sobre um momento na sua vida que ele tinha um amigo, e esse amigo era casado com essa mulher. E essa mulher não podia olhar nos olhos de ninguém. Se ela olhasse, o marido matava ela ou tirava os olhos dela. E em um momento, em uma festa, né, ele está todo surpreso com a beleza dessa mulher. Esse seu amigo é o louquinho, tá, gente? Então o louquinho chega ali pra mulher para tirar uma dúvida, eu acho, alguma coisa do tipo. E aí a mulher olha para os olhos dele. E foi o pior erro da vida dela, porque o marido está ali, acaba ficando com muita raiva, vê a mulher olhando para os olhos dele. Quando a mulher chega em casa, ele vai arrancar os olhos dela, ele vai queimar os olhos dela. Então, assim, o louquinho vai presenciar isso não. Ele vai em um dia ali,
Ele vai visitar esse seu amigo para saber o que aconteceu. E aí vai descobrir que a mulher está sem olhos. Olha, é uma cena bizarra, bizarra, bizarra mesmo. É uma gracinha triste, triste, triste. É horrorosa, seria essa palavra. Porque a mulher está sem os olhos, sabe? E tudo mais. Só que, por que que essa história é de fantasma? Porque nós vamos descobrir que, na verdade, aquilo não existiu. Porque o cara acorda no meio do nada. Numa noite assim, no seu próprio quarto, e ele descobre que o louquinho morreu e que a foto da mulher lá dele, que ele encontrou, está com ele, né? Porque durante aquela noite lá, melancólica e triste, o louquinho dá uma foto ali da mulher dele para ele, né? Da mulher dele não, dessa mulher que ele encontrou ali, que era do seu amigo na vida, dá essa foto ali para ele. E isso é estranho, porque assim, quando ele fica com aquela foto, ele percebe que nada daquilo que o louquinho contou é verdade, porque ele vai investigar mais a fundo e ele percebe que não, que nesse dado momento da sua vida estava acontecendo outras coisas ali na história e tudo mais, e era tudo mentira. Só que quando ele olha para a foto, ele começa a refletir, a pensar sobre aquele seu sonho esquisito que ele teve, e na verdade parece que tudo aquilo existiu, sabe? Por isso que é uma história de fantasma ou uma história sobrenatural, se vocês me entendem. Bom, é um conto maravilhoso. Se vocês não leram, leiam também, que é maravilhoso. Tem até uma partezinha aqui em que o louquinho começa a conversar sobre a morte. Assim, em dados momentos aqui da história, o louquinho ele conversa sobre vários temas assim. Então ele conversa sobre a Bíblia, ele conversa sobre a Lua. Então ele tem uma teoria sobre a Lua, tanto que é até engraçadinha, mas ele tem essa teoria. Ele tem uma teoria sobre várias coisas. E dentre essas teorias da sua vida, ele tem uma teoria sobre a morte, né? Digamos que assim, chega um momento que o personagem pergunta para ele o que é a morte. Olha só, está melhor? Estou, mas são melhor as passageiras. Isso é o louquinho que fala. Não diga isso, né? O desembargador fala para ele. Sam, isso há de acabar cedo. Aí ele pergunta, sabe o que é a morte? O louquinho pergunta para o desembargador. Aí o desembargador responde para ele, imagino. E aí ele fala, não sabe. A morte é um verme de duas espécies, conforme se introduz no corpo ou na alma. Mata em ambos os casos. Em mim, não penetrou no corpo. O corpo geme porque a doença reflete nele. Mas o verme está na alma. Nela é que eu o sinto a roer todos os dias. Bem triste, né? Então, assim, à medida que o conto vai se passando também, e iremos notar que esse personagem louquinho, na verdade, ele não é tão louquinho assim. Porque em vários diálogos aqui, ele conversa intelectualmente, ele conversa sobre vários temas, ele conta várias histórias, assim, sem se atrapalhar, sabe? Só em alguns momentos mesmo que ele é louquinho. Entende? Então é um personagem muito complexo, porque a gente pensa que ele é louco, e conforme a gente vai embarcando aqui na história, a gente vê que na verdade ele não é louco, não. Ele é mais sã do que a gente imagina, né? Enfim, personagem extremamente inteligente aqui, bem feito por Machado de Assis, tá? Eu até esqueci o que ia comentar com vocês sobre esse louquinho, sobre esse personagem. Mas é um conto maravilhoso. E aí, do nada, ele termina de contar essa história, né? O desembargador ali para os seus amigos, e os seus amigos começam a ficar ali surpresos e completamente assim atônitos. Uma, inclusive, começa a olhar para o lado assim, não acredita no que acabou vindo, sabe? E aí, realmente, esse é o desfecho, né? O Machado de Assis termina essa história aqui com a dúvida, será que aquilo existiu? Será que aquela mulher, né, a qual o marido queimou os olhos, existiu ou não existiu? Bom, fica aí a dúvida eterna, né? O nome do conto é Sem Olhos, tá? Próximos dois contos, já conversei aqui no canal, já tem vídeo para ele, vou deixar o link lá embaixo. Esses contos são A Causa Secreta. Deixa eu pegar aqui porque. A Causa Secreta e Pai contra Mãe. Ambos contos têm vídeo aqui no canal, então eu não vou me alongar muito neles, tá? O A Causa Secreta vai contar a história ali de dois amigos, o Garcia e o Fortunato, que vão se encontrar em um dado momento da vida quando o Fortunato ali ajuda esse seu amigo, né? Esse amigo não, esse paciente, digamos que um homem ali acabou sendo agredido por um policial da época ou algo do tipo. Ele está ali ferido, e aí esse médico Fortunato e Garcia vão se encontrar por isso, né? E aí vão acabar ajudando esse cara ali na época e tudo mais. E aí, devido a isso, eles vão se tornar grandes amigos no futuro.
Um vai frequentar a casa do outro ali, Fortunato vai se casar com a mulher aqui na história, sabe? Então, assim, os personagens vão tendo uma empatia muito grande. Só que essa empatia é um tanto que até estranha, porque por mais que Garcia olhe para Fortunato e o compreenda em muitas coisas e tenha essa empatia, né, porque ele também é médico, né, ainda assim ele nota algumas peculiaridades na personalidade do Fortunato. Então, Fortunato é muito frio. É tão certo que naquele momento em que o doente ali estava agredido, ele não sentiu nada. Ele ficou extremamente frio olhando para as pessoas ali. Então, assim, o Fortunato, ele tem essa personalidade muito fria, aquela coisa, sabe, aquele sangue frio que olha para. Pois bem, esse é o Fortunato. Então, Garcia sempre estranhou isso no seu amigo ali. Sempre, em dados momentos aqui, o Garcia presencia essa admiração que o Fortunato tem ao ver pessoas sendo agredidas, sabe? É estranho. E aí, em um desses momentos aqui, ele vai falar o seguinte, ó. No momento em que o doente estava ali e eles estavam ajudando, tanto o Garcia quanto o Fortunato, ele vai dizer aqui uma coisa interessante, ó. Garcia estava atônito. Na verdade, é um conto narrado em terceira pessoa, no caso, né? Enfim, ó. Garcia estava atônito. Olhou para ele, viu sentar-se tranquilamente, estirar as pernas, meter as mãos na algibeira das calças e fitar os olhos do ferido. Isso aqui, o Fortunato, ó. Os olhos eram claros, cor de chumbo, moviam-se devagar e tinham uma expressão dura, seca e fria, cara magra e pálida. Olha, uma tira estreita de barba por baixo do queixo e de uma têmpora a outra, curta, ruiva e rara. Teria 40 anos. E aí ele vai conversar sobre isso. É a sensação que o Fortunato tinha ao ver aquilo, né? Ao ver o ferido. Pois bem, se vai se passar ali, ele vai se casar e tudo mais, até que vai chegar o momento, que é uma cena que, assim, meu Deus do céu, que é interessantíssima essa cena, né? Em que o Fortunato pega um rato e ele vai cortar pata por pata dele. E aí ele vai ter prazer em ver isso. Só que durante esse momento, a sua mulher não consegue presenciar aquilo, acaba saindo, tá bom? Ela vai embora, ela não consegue presenciar aquele tipo de agressão, né? E você vai percebendo que a mulher de Fortunato vai ficando cada vez mais. Vai ficando cada vez mais doente. Ela está cada vez mais doente. Inclusive, ela está com uma doença que mais tarde vai acabar com ela. Ela vai morrer no final aqui. E assim, ela conta, inclusive, para o seu amigo Garcia, ó, tenta avisar para ele para não fazer aquilo em casa, né? É que eu não gosto daquilo. Se eu falar para ele, ele vai dizer que eu tenho medo, que eu sou uma louca e tudo mais. Então você que é amigo, por favor, fala isso para mim. E vai ser isso que vai se dando aqui na história. Até o ponto em que essa mulher morre, do nada a gente vai descobrir que Garcia estava apaixonado por ela. E enquanto ela morre ali, essa cena é interessantíssima. Eu já li esse conto várias vezes para a escola, né, para fazer uma atividade. Então eu tinha que ler para interpretar as questões ali. E ele foi trabalhado já quando eu estudava lá no ensino médio. E o que acontece é o seguinte: ela morre, eles estão ali na sala, né, o enterro dela aconteceu, o caixão vai ser colocado no momento ali no funeral. E aí, gente, o Garcia pede para Fortunato dormir um pouco, sabe? Esquecer um pouco aquilo, né? E aí, enquanto o Fortunato está dormindo, Garcia vai para lá, tira ali o caixão, ou eu não sei, eu só sei que ele vai ver ali a mulher dele e vai beijar ela. Ele vai acariciar ela ali enquanto Fortunato olha para aquilo e descobre que a todo momento, né, o Garcia estava apaixonado por ela. Só que ele vai presenciar aquilo e ele vai se desgostar daquilo, porque ele vai sentir a dor de Fortunato. Então, essa psicopatia dele, essa sociopatia vai, né, apresentar aqui mais claro ainda, porque ele vai apreciar os momentos de tortura psicológica, não seria isso, mas os momentos de tensão ali que o Garcia estava presenciando, tensão de perda, se você me entende. Conto espetacular, tá? Próximo conto aqui, e o último, tá? Se chama O Pai contra a Mãe, do Machado. Esse conto aqui foi publicado, pelo menos está avisando aqui, em 1906. É um dos contos mais assim trabalhados na escola do Machado mesmo. É um dos contos mais, digamos assim, um dos melhores do Machado, na minha opinião. Esse conto aqui, ele é muito, muito violento, né? Mas a violência dele se apresenta em vários sentidos, porque é uma violência
bem assim, psicológica, podemos dizer assim. É um conto que trata da escravidão. Então, assim, o começo dele já é contando ali pra gente como os escravos eram presos, como os escravos eram mantidos ali em cativeiros, né, pelos seus donos na época. Porque por mais que a escravidão tenha acabado, demorou-se muito para que muita gente entendesse que a escravidão estava acabada. Muitos patrões, muitas pessoas, muitos chefes da época precisavam, entre aspas, né, porque isso é nojento dizer isso, precisavam de escravos. Então, assim, devido a isso, eles não soltavam mesmo os negros, apesar das leis serem a favor e tudo mais na época, né? Só para vocês terem ideia. Então, dentro disso aí, tá? Você tem ali essa família, essa tia e essa sobrinha ali, enfim, essas duas, essa mãe ou a tia dele. O que acontece, tá certo? É que essa tia e essa sobrinha vivem ali, e a sobrinha vai se apaixonar por um homem pobretão, digamos assim, que não tem tantas condições assim. Ela já é pobre, coitada. A tia queria que ela casasse com um homem que tivesse mais condições que ela para conseguir ali viver e melhor, né? Ela não vai aceitar isso, né? Então ela vai se apaixonar por um homem ali, eles vão se apaixonar, mas vão se casar. A tia não gosta daqui, mas tudo bem, vai acabar aceitando, né? Porque não tem jeito. Só que esse homem ele vai viver ali de resgatar esses escravos. Então, assim, os escravos fogem de seus donos, de seus patrões, e o objetivo dele, né, o trabalho dele é resgatar esses escravos e devolver aos seus donos. Com isso, ele ganha algumas recompensas, alguns dinheiros. Tipo assim, se o escravo aparece ali no jornal valendo 100 dólares, 100 dólares, 100 réis, né, na época, eu nem lembro como era. Só sei que se valer o dinheiro ali, ele vai receber dó. Patrão por ter resgatado o escravo, né? Ele vive disso, só que isso vai ficando cada vez mais difícil, mais intenso, porque falta escravos e os escravos estão se escondendo muito, digamos assim, mais estrategicamente falando. Então ele se esconde melhor agora, então vai ser difícil ali ele pegar esses escravos. Só que vai dar tudo certo aqui, e eu não queria que desse tudo certo, queria que esses personagens se dessem mal aqui do início ao fim mesmo, pra se lascassem mesmo, porque é o que merecem, né? Bom, digamos que esse personagem se chama Cândido Neves, tá, gente? Eu esqueci de dizer ali o nome dos personagens, mas é Cândido Neves. Então, assim, as coisas estão indo mal, eles têm ali um filho, a mulher tá grávida, engravida ali, tem uma criança ali pra sustentar, a tia não gosta da ideia, então a tia sugere ali pegar essa criança e dar ali a uma casa que cuida de crianças, pais que não têm condições e tudo mais. Então, ele fica muito triste, ele não quer, porque é um menino e era o sonho dele ter um menino. Mas ele vai precisar fazer isso porque, primeiro, eles estão despejados da casa dele, então se assim, eles estavam em um aluguel ali, só que eles estavam alugando a casa, mas eles estão 3 meses sem pagar, então eles vão ser postos para fora. A tia consegue um lugar ali para eles morarem. As coisas estão indo de mal a pior porque eles não têm dinheiro para manter essa criança e nem eles mesmos, falta comida inclusive para eles. E aí pronto, eles decidem fazer isso, dar a criança ali a uma casa de abrigo. Eles vão fazer isso, só que do nada eles vão. O cara, né, o Cândido Neves, vai encontrar ali uma escrava grávida que estava fugindo dos seus donos, tá? Pela questão da criança. Então ele pretende ali, e ela está valendo ali um baita de um dinheiro, acho que é 100 não sei o que ali, um dinheiro que vai solucionar muita coisa ali na sua vida, inclusive manter essa criança. Então ele acaba ali pegando essa escrava grávida, e é uma das cenas mais tristes assim dos contos de Machado, porque é uma cena terrível. A escrava implora para ele libertar ela, porque ela tá grávida e ela não vai conseguir ter essa criança morando lá nas casas do seu dono. Então ele acaba devolvendo mesmo assim sem piedade. Então quando ele devolve ali ela, vai acontecer um aborto, sabe? A criança vai morrer. E aí ele pega a criança ali e aí acontece tudo bem com a família de Cândido Neves, porque agora ele ganhou o dinheiro ali do patrão e ele agora vai conseguir manter essa criança e a sua família. Gente, é um conto que sempre quando eu leio, na verdade nem sei porque eu leio esse conto, porque eu sei que no final é um conto triste, sabe? É um conto triste, é muito triste. Mas na verdade esse conto ele é muito realista, né? Isso acontecia na época mesmo. E aí uma das frases mais tristes do conto, e eu me lembro que eu me lembro dessa frase aqui, do jeito que ela tá aqui, isso é o que o personagem fala, né? Nem todas as crianças vingam.
bateu-lhe o coração. Enquanto ele pega ali a criança, né? Digamos assim, da casa ali, ele ia. Enfim, ele ia colocar a criança dele, né, numa casa de abrigo, e depois ele olha para aquela criança toda emocionada, todo mundo emocionado ali, e diz: nem todas as crianças vingam. Conto pesado, certo? Mas um conto realista. Precisamos desse tipo de conto aqui para entender um pouco da realidade do nosso país, tá? Bom, e a próxima parte que iremos conversar hoje é sobre o, quer dizer, no próximo vídeo é sobre o Álvares de Azevedo, tá? Então prepare também, porque esse carinha aqui, tá, morreu cedo, escreveu bem pouco, mas é um dos grandes autores assim da nossa literatura ali do século XIX, do mais, tá? É isso aí, acho que finalizamos aqui. Essa edição aqui é muito linda, eu agradeço muito a Mariana por me dar de presente, tá certo? Agradeço muito mesmo, amei ler esse conto e ele é bem dourado. Então, se você quiser adquirir essa edição aqui, eu vou deixar o link lá embaixo da Amazon, onde você pode adquirir ela, tá certo? E nos vemos no próximo. 40 minutos de vídeo, tá vendo? Então, e a maioria aqui dos contos eu já tinha lido, não, três contos eu já tinha lido aqui, então dava pra fazer esse vídeo ali de uma forma mais curta, né? Mas é a vida, né? Nem sempre do jeito que a gente quer. E é isso aí, tá? Se você gostou do vídeo, se inscreve no canal, ativa a notificação, é muito importante. Tem muita gente que é inscrito e que não ativam a notificação, tá? Então ativem para quando eu postar vídeo novo vocês saberem aí, tá certo? Comentar aí embaixo também. Dá o seu joinha, então não sai do vídeo sem dar o seu joinha. E também confira lá o apoia-se, caso vocês queiram apoiar o canal. Tá? Vou deixar o link lá embaixo, eu sempre deixo. Tá? Nos vemos no próximo vídeo do mês de Halloween, ano 4. Song of a lad that is gone. Say, could that lad be I? That he also he sailed on a day over the sea to sky. More was his turn round on the park. Yeah, come the starboard bow. Glory of you shone in his soul. Where is this glory now? Sing me a song of a lad that is gone. Say, could that lad be I? That he also he sailed on a day over the sea to sky. Give me again all that was there. Give me the song that showed. Give me the eyes. Give me the soul. Give me the light that's gone. Sing song of a lad that is gone. Say, could that lad be I? That he also he sailed on a day over the sea to sky. Billow and breeze, islands and seas, mountains of rain and snow. All that was good, all that was fair, all that was me has gone.